toda a gente nos criticava porque era chave, era fácil, era fácil, era fácil, não é? Era isso que a gente ia ouvindo, não é? É fácil, o Palmeiras só ganha porque é fácil. Depois, no ano seguinte, foi exatamente o contrário, fomos para a chave mais difícil e conseguimos lá chegar. Portanto, para mim que sou europeu, é igual. Para mim dá-me igual jogar em casa ou jogar fora, porque a nossa forma de ser e de estar não pode mudar se jogar em casa ou jogar fora. Dá-me igual agora, fruto do nosso trabalho, vamos ter essa vantagem. Não sei se será vantagem ou não. Para mim, dá-me igual, porque a minha forma de encarar os jogos não muda se é fora ou em casa. E, portanto, o nosso objetivo é muito claro. Nós não dependemos dos nossos adversários, dependemos daquilo que somos capazes de fazer dentro de campo. E é isso que os meus jogadores têm que ter isso na cabeça. Ter a certeza daquilo que fazem, ser competitivos como têm sido até agora, mostrar toda a sua qualidade e a nossa qualidade de jogo de forma consistente, que é isso que tem acontecido, mesmo nos jogos em que não somos tão efetivos, porque há jogos que nós não conseguimos fazer metade das que criamos, mas continuamos a acreditar que é possível e continuamos. E a verdade é que, em termos de Libertadores, temos sido muito efetivos e nós, o nosso desempenho, na minha opinião, porque há quem tenha opinião diferente, no Brasileirão não temos metido tantas vezes a bola no golo como aquelas que nós criamos. Mas isso resolve-se com o trabalho, com acreditar nos nossos jogadores e continuar com esta toada, com esta intensidade. Ainda hoje vocês viram, em momento nenhum nós baixámos de intensidade, em momento nenhum não pensámos em fazer mais golos, em momento nenhum não continuámos a agredir a baliza do nosso adversário, e esse é o Palmeiras. Esse é o Palmeiras, essa é a nossa identidade, porque tenho a certeza absoluta que hoje, se por qualquer motivo nós jogássemos sem camisola, toda a gente sabia que estes aqui são os jogadores de Palmeiras. Hoje, fôssemos ver um lado qualquer e, por qualquer motivo, os equipamentos fossem tapados, toda a gente ia dizer: esta é a equipa de Palmeiras que está a jogar. E é isso que nós temos que continuar a mostrar todo o nosso potencial e fazer o máximo esforço para fazer isto, com o Scarpa disse. Nós ganhamos por isto, porque se for preciso jogar a lateral, joga. Se for preciso jogar a 10, joga. Se for preciso jogar na 11, joga. É por isso que nós ganhamos. Quando começarmos a pensar no eu, em vez de pensarmos no nós, aí vai ser mais difícil nós ganharmos títulos. Vamos ganhar jogos, mas vai ser difícil ganhar títulos. Quando pensamos no nós, como pensou o Michael Jordan, como pensou o Kobe Bryant, como pensaram esses, aí depois os títulos começam a aparecer. Quando nós começamos a pensar só em nós, vamos ter os títulos individuais. Se calhar o melhor marcador, o melhor jogador do ano, mas depois os coletivos é mais difícil. E, portanto, isto tem sido o segredo deles. É um grande espírito, uma grande equipa, uma grande união, onde o nós está sobre o eu, onde o esforço está por cima do talento e onde a disciplina e o trabalho duro é.